o direto. Muito boa tarde a todos e a todas, bem-vindos ao INEM. Hoje assinala-se o Dia Nacional do Doente com Acidente Vascular Cerebral, data instituída para sensibilizar a população para a realidade da doença no nosso país, enquanto doença prevenível e tratável. O INEM, enquanto regulador do Sistema Integrado de Emergência Médica, que com os seus parceiros no Sistema Integrado de Emergência Médica são atores centrais no socorro e assistência aos doentes com sinais e sintomas da AVC, promove este webinar para relembrar conceitos e relembrar a importância do papel no socorro de todos aos doentes com sinais e sintomas da AVC. À semelhança dos outros webinars que o INEM tem vindo a realizar, ao longo da próxima hora será feita uma apresentação que irei explicar já de seguida. Relembrar que poderão e deverão colocar as vossas questões e dúvidas no chat que se encontram e essas dúvidas e questões serão apresentadas na parte final desta sessão. Antes de passar a palavra à doutora Filipa Barros, médica do Departamento de Emergência Médica, relembrar que em 2021 o INEM encaminhou 5.816 doentes através da Via Verde do AVC, são cerca de 16 doentes por dia, o que demonstra a importância de todos nós, enquanto cidadãos, enquanto atores do Sistema Integrado de Emergência Médica, relembrarmos aquilo que é o acidente vascular cerebral e as consequências que ela tem, que esta doença tem no nosso país e na sociedade em geral. Doutora Filipa, bem-vinda e obrigado pela sua presença. Olá, Eu olá a passo-lhe a todos. palavra e Olá a agora. todos. Obrigada, António. Boa tarde e, no fundo, agradecer ao Gabinete de Comunicação e Marketing esta iniciativa. Veio coincidir com o dia do AVC, não obstante existir já aqui um trabalho para trás feito dentro do INEM sobre aquilo que é a Via Verde AVC. Eu vou partilhar o meu ecrã, mas antes disso, apresentar o Dr. António Martins, que está comigo também aqui em nome deste grupo, que é o grupo do processo assistencial do AVC, conhecido mais entre nós como Via Verde. Nós ambos fazemos parte, juntamente com um grupo de mais quatro enfermeiros, daquilo que é o processo assistencial da Via Verde AVC. Vou partilhar o meu ecrã. E por algo típico daquilo que é a minha pessoa, por razões que a razão desconhece, o início de qualquer apresentação tem sempre estes revés. É agora.
Agora é que vai ser. Agora é que vai ser. Agora é que Agora vai já ser. estamos. E se Agora já assim não estamos. fosse? E se não No fosse? Era slide estranho, não era, 7. doutora? Não está. Mas estamos aqui. Estamos Oh, aqui. conseguimos. Boa. Portanto, 31 de março de 2022, este ano, o Dia Nacional do AVC. É para nós importante estarmos aqui e podermos comunicar com aqueles que são os intervenientes diretos na resposta ao AVC. No fundo, os nossos colegas todos do INEM, bem como bombeiros e Cruz Vermelha, que são o primeiro contacto do doente que tem a primeira sintomatologia da AVC. E isto é algo que nos tem vindo a preocupar ao longo do tempo, razão pela qual, nos últimos 2 anos, temos desenhado dentro da casa aquilo que chamamos o processo assistencial. Isto é uma forma de, internamente no INEM, nós irmos conseguindo identificar o que é que está a acontecer, como é que estes doentes estão a ser atendidos, desde a chamada 112, à ativação dos meios, à forma como os meios conseguem dar a resposta no terreno e, acima de tudo, encontrar e procurar soluções de melhoria. Em 2021, esta equipa era constituída exatamente pelos mesmos elementos que aqui estão, com uma exceção, portanto, há aqui uma cara nova, que sou mesmo eu. E dizer que para 2022 o objetivo é continuar a dar voz e corpo a esta análise, a esta avaliação, continuar a contar com todos aqueles que veem no terreno situações de AVC, contar com registros que nos possam ajudar a interpretar, analisar e melhorar o atendimento ao doente com acidente vascular cerebral. Antes de passar a palavra ao Dr. António Martins, deixar aqui como objetivos desta sessão, o primeiro ponto e o primeiro passo é a identificação correta de um acidente vascular cerebral. Depois, e dar aqui, puxar aqui um bocadinho a brasa à minha sardinha e dizer, um registro é fundamental para que nós possamos não só analisar a posteriori e podermos ter este processo todo de melhoria, mas o registro iTeams é fundamental para que a informação que nós estamos a colher no terreno possa chegar ao hospital. E depois, dentro daquilo que já foi um dos pontos por nós identificado como tendo ainda bastantes falhas, é a importância do envio dos status atempados e adequados. Tempo, neste caso, é cérebro. António, passo-te a palavra. Obrigado. Bom dia a todos, ou boa tarde, neste caso. Vamos então continuar. Só um segundo para conseguir também mudar os slides. Se calhar já vou conseguir. Certo. Pronto. Começando então pela definição do AVC. Não é mais do que um síndrome que é caracterizado por um conjunto de sinais e sintomas neurológicos, agudos e que são secundários à perda da função cerebral. E isto é causado quando há um distúrbio na circulação do cérebro. Estes distúrbios podem ser isquémicos ou hemorrágicos. Os isquémicos resultam de uma obstrução e os hemorrágicos resultam da ruptura de um vaso sanguíneo. Ambos têm características e têm manifestações semelhantes, mas só conseguimos distingui-los pela realização de exames complementares. Pela sua definição, se for um evento que não ultrapassa as 24 horas, normalmente designamos por um acidente isquémico transitório. Só quando os déficits, quando não são tratados, se mantêm por mais de 24 horas, nós consideramos que é um AVC. Normalmente, o que nós encontramos em maior proporção são os acidentes vasculares cerebrais isquémicos, e são estes que nós conseguimos tratar. São aqueles que são dependentes do tempo até chegar ao tratamento. A sintomatologia é bastante variada e resulta normalmente do vaso que está afetado, do vaso que é ocluído ou do vaso que tem a rotura. E pode ser variada relativamente àquilo que nós temos aqui, por exemplo, nesta lista à esquerda. Avaliando mais concretamente a escala de Cincinnati, é por esta escala que nós normalmente conseguimos identificar facilmente se estamos perante um AVC,
Se tivermos presente um destes sintomas, normalmente temos uma proporção, uma probabilidade de 72% de ter um AVC. Se tivermos os três, então podemos afirmar com 85% de certeza que estamos realmente perante um AVC. E, abordando então uma vítima de AVC, o que é que nós temos que ter? Temos que ter uma abordagem ABCDE. E temos então a permeabilização da via aérea com o controle da coluna cervical e uma ventilação e oxigenação para obtermos uma saturação de mais de 94%, porque a hipoperfusão e a hipóxia cerebral vai-nos aumentar ainda mais os déficits neurológicos. Além disso, no C, nós temos que assegurar então a circulação e o controle hemorrágico, a elevação da cabeceira a 30%, a 30 graus, aliás, e a monitorização do ritmo cardíaco e da tensão arterial são muito importantes, e normalmente estes doentes cursam com uma hipertensão associada. Esta hipertensão não é mais do que uma compensação que o nosso corpo tenta fazer para compensar a hipoperfusão que está a ter em certas partes do cérebro. E, portanto, temos de ter cuidado com o tratamento desta hipertensão reflexa. Quando chegamos ao D, devemos então avaliar a escala de Cincinnati e os déficits que nós temos presentes, além de termos que tratar as convulsões e alterações de glicemia que possam ocorrer, uma vez que as convulsões podem precipitar e podem aumentar os déficits neurológicos presentes e as alterações glicêmicas podem também fazer e disfarçar os sintomas do AVC. No E, temos também o controlo da temperatura e temos que evitar que haja uma hipertermia, uma vez que isto também nos leva a que aumente as lesões neurológicas já presentes pelo AVC. Fazemos então a abordagem sistematizada ABCDE e isto permite-nos identificar então as suspeitas de AVC. Isto é importante ser feito e estar presente tanto nos operacionais do CODU quando estão a fazer a triagem e a identificar corretamente o déficit motor e sensitivo, este fluxo que é importante para dar início à via verde AVC, e ao mesmo tempo também os operacionais nos meios de socorro têm de conseguir perceber e avaliar estas escalas, tanto a de Cincinnati como a de Reis, para percebermos que estamos perante um AVC e qual a gravidade desse AVC, ou então qual o tratamento mais adequado. Aqui fica então uma apresentação dos registros, tanto da escala de Cincinnati como de Reis, no iTeams, que de certeza que já todos conhecem. E uma breve só apresentação da escala de Cincinnati, os três sintomas que já vimos há bocado. E a escala de Reis também com a sua pontuação. E quanto maior a pontuação, maior a probabilidade de ser necessário a realização de trombectomia. Falando um bocado então do CIEM e como é que isto tudo se integra relativamente à via verde AVC, temos estes seis pontos-chave, que são a detecção, o alerta que é dado para o 112, o pré-socorro, o socorro propriamente dito, o transporte e o tratamento na unidade de saúde mais adequada. Esquematicamente, este é o aspecto de uma via verde da AVC pré-hospitalar. Primeiro é detectado o AVC pelas pessoas na comunidade e dão o alerta para o CODU, que identifica então a presença dos sinais e sintomas de AVC e faz o fluxo de déficit motor e sensitivo. Ao preencher esse fluxo, é então ativado o meio para o local e os meios, quando chegam ao local, fazem a avaliação da vítima e a avaliação também com o preenchimento destas escalas que já falamos até agora. O que é também necessário? É necessário conseguirmos ter os dados da vítima, qual a terapêutica que ela previamente tinha instituída, qual a sua funcionalidade prévia, isto também é bastante importante para percebermos se realmente é uma verdadeira via verde ou não, e qual a sintomatologia apresentada,
quais as horas de início de sintomas ou quando é que foi vista pela última vez, se não tivermos uma hora exata do início dos sintomas e como é que isto se iniciou. Depois destes dados serem recolhidos no local e serem passados ao CODU, o médico regulador vai então validar a ativação da via verde AVC e fazer o contacto com o hospital e com a via verde intra-hospitalar, passando-lhe toda a informação que seja necessária. Durante o transporte para a unidade hospitalar, os meios vão então preenchendo a restante informação que ainda não tivesse sido recolhida. A referenciação destes doentes é sempre feita para a unidade hospitalar com unidade AVC mais próxima e que tem também uma maior disponibilidade para receber o doente de AVC, para que seja o mais rapidamente possível instituído o tratamento necessário. Passo então agora outra vez a palavra. Oi, eu acho que já consegui retomar o som e acho que já consegui recuperar o controle dos slides. Ora bem, após aquilo que o António acabou por expor, no fundo, nós temos toda uma atuação desde a identificação dos sinais pelo contactante, de quem está no CODU, de registar e perceber que é um déficit neurológico. Ativar o meio chegar ao local, preencherem o iTeams e entregarem o doente, fazerem o contacto ao CODU e o doente ir para o sítio certo. Esta linha toda precisava, e ao longo dos anos, precisava de ser avaliada em termos de o que é que estamos a fazer menos bem ou o que é que podemos melhorar. E com isto surge, dentro deste processo, que é o processo assistencial do AVC, a identificação daquilo que são indicadores, que são mensuráveis, são coisas que nós podemos medir em termos de atuação. E o que é que nós poderemos fazer para melhorar aquilo que é a assistência do pré-hospitalar, na situação da AVC? Assim, foram escolhidos em 2021 estes indicadores, que no fundo nos dão, uma noção em termos de tempo de atuação, desde que é feita a chamada 112 e é criado o evento, no CODU, até chegar até à vítima, e depois um outro tempo mensurável entre a criação da ocorrência, ou seja, chamada 112 a chegar ao CODU e ser criada a ocorrência no CODU, e o tempo que foi decorreu até levar o doente ao hospital. Isto é fundamental, acima de tudo, quando estamos a falar de uma doença e um evento agudo que é tempo dependente. Há pouco o António passou aquele acrónimo que nós não temos em português, mas é um acrónimo em inglês que se adapta muito a isto. No fundo, o FAST, que no fundo identifica nas primeiras três letras a face, o braço e o discurso, não é? Face, heart and speech, e depois põe lá um T de tempo. Daí temos escolhido estes indicadores relativamente ao tempo. Depois, como é óbvio, interessava-nos aqui também ter a ideia de, relativamente à chamada 112, relativamente às chamadas que se chegam dos contactantes ao CODU, se esta percentagem do fluxo déficit motor ou sensitivo é efetivamente muito ativado e qual é aqui a capacidade de os doentes que estão nos seus domicílios identificarem também estes déficits. Obviamente que o nosso papel como elementos da saúde é sensibilizar e dar aqui a ideia de que, por mais que a gente possa responder atempadamente, por mais que consigamos dar a resposta hospitalar adequada, ela estará sempre dependente de conseguirmos ter do lado de quem liga a ideia e a consciência de que tempo é muito importante e que o deve ligar 112 o mais precocemente possível. E depois, obviamente, eu também vos falarei um pouco mais à frente sobre uma formação no Aprender INEM, que é uma formação que já tem algum tempo e que temos tentado promover esta adesão a esta formação. É uma forma de nós conseguirmos passar a informação, nós INEM, que comparado com o CIEM também somos pequeninos, não só para dentro da casa, mas acima de tudo para toda a comunidade do Sistema Integrado de Emergência Médica, que possa de alguma forma também, consultando esta nossa plataforma,
colaborar aqui em disseminar o conhecimento sobre AVC. Eu vou passar a falar-vos, se conseguisse passar o slide. Isto, doutora, consegui. Vou passar a falar-vos de aquilo que foram indicadores que nós recolhemos no ano 2021. Estes dados que temos aqui são a tradução daquilo que dentro do INEM e em algumas corporações de bombeiros já estamos a utilizar. Nós, ao fazermos o registro clínico num registro informatizado, permite que com isso possamos fazer uma análise do trabalho que foi executado. Este registro clínico informatizado tem duas mais-valias. Por um lado, aquela que já foi explicada, no sentido de toda a informação do doente, desde a terapêutica, quando é que foi visto a última vez, quando é que começou a sintomatologia, qual é a sua escala de Cincinnati, se os déficits são 1, 2 ou 3, em termos de escala de Cincinnati, o preenchimento de uma escala que é um pouco mais complexa, mas que é a escala de Rice, que também é informativa, e eu já vou falar dela um pouco mais à frente, mas, no fundo, tudo isto é importante para quando o doente chega ao hospital, ter essa informação toda a acompanhá-lo. É importante para um médico regulador que ativou um déficit motorossensitivo e que tem um feedback da ambulância a dizer confirma-se esta situação, temos estes déficits, temos um doente com estas características e que vai ajudar a poder fazer a referenciação hospitalar. Por outro lado, e em resultado final, temos isto que eu estou a mostrar aqui no ecrã, que é a possibilidade de saber regionalmente, neste caso eu estou-vos a mostrar uma visão nacional, do número de acionamentos que ocorreram no ano de 2021 e das quais tivemos só nos meios INEM e em alguns parceiros, nessa data eram 21 as corporações de bombeiros e Cruz Vermelha que estavam a trabalhar com o nosso programa e, portanto, dizer-lhe que em 2021 foram identificados pelas ambulâncias 1.264 situações que eram suspeitas de ser um AVC. Conseguimos com isto ter uma ideia de tempos, portanto, desde a criação do evento até chegar ao local da ocorrência, em média, nacionalmente, temos 19 minutos e depois temos, e temos que contar aqui com as longas distâncias que muitas vezes acontecem em alguns pontos do país, que nos elevam para uma hora este tempo que vai desde a criação do evento até à chegada ao hospital. Conseguimos estratificar por sexo e idades, a referir, e algo que também já é do conhecimento geral, que o AVC é uma doença que afeta maioritariamente os mais idosos. E depois queria-vos mostrar, posso também fazer aqui ainda referência, por exemplo, aos meios. Reparem que em termos de meios INEM, a maioria dos AVCs foram identificados por meios que são meios TEP, no fundo estamos a falar das AEMs, acima de tudo porque muitas vezes e percentualmente este fluxo que é ativado no CODU é ativado como um B3. E, portanto, a resposta ao AVC está fundamentalmente, e tivemos aqui quase em 45%, não chega aos 50% nas mãos, e se contarmos com os PEM, que no fundo são um pequeno grupo, porque eu apenas tinha aqui, e a trabalhar com iTeams, 21 equipas, e reparem, entre os PEM e as IAM, temos quase 60%, 70% das identificações dos AVCs. As situações com AVCs que estão com as CIV, com as VMEs ou mesmo os helicópteros são claramente aquelas situações mais graves que, com toda a certeza, precisaram de outro tipo de atuação clínica. Vamos ver se o meu slide desce. Não consigo passá-lo. Eu acho que é o Dr. António Martins que não me deixa passar. Atribuir controlo. Enquanto não conseguimos avançar no PowerPoint, enquanto resolvemos esse pequeno problema técnico, se calhar vamos colocando aqui algumas questões que já foram apresentadas, sendo apresentadas aqui no chat. Eu vou passar por ler a primeira. Basta um desses sinais, ou seja, penso que se falava aquela apresentação que o Dr. António Martins referia,
Basta um daqueles sinais para ser considerado AVC ou é preciso estar perante mais que um sinal e sintoma para que possa ser incluído numa via verde da AVC? Não sei quem é que quer responder, se a doutora Filipa Barros, ou doutora António Marques. Ok, doutor. A resposta, tal como introduzei, depende. E por isso é que temos a avaliação e a validação do médico regulador. Vai depender da situação em si, vai depender já das características do próprio doente e vai depender de qual dos déficits é que estamos a falar. Se estivermos a falar de uma parésia, por exemplo, de um braço ou de uma perna, muito mais provavelmente vamos estar perante um AVC do que se tivermos isoladamente uma disartria, por exemplo, que pode ser causada não só pelo AVC, pela oclusão de um vaso, etc., mas pode haver outras situações clínicas que podem estar a mimetizar essa situação. Às vezes até uma prostração simples pode fazer-nos duvidar se será uma disartria verdadeira ou se será apenas o resultado dessa prostração. E, portanto, a resposta é depende. Cada caso é um caso. António, posso acrescentar? Sim, claro. António, aos dois. António Borges e António Martins. Para dar aqui esta ideia, e se calhar até de uma forma que pode ser engraçada. Ora bem, se tiver alguém que tenha bebido um copito a mais, até pode ter uma alteração no discurso. Isto é a brincadeira de dizermos, ok, poderemos não estar perante um AVC. Mas há um ponto muito importante aqui, e se calhar o ponto mais importante, que é a função de quem está no pré-hospitalar e a função de quem está nos nossos meios é, acima de tudo, suspeitar. Nós não fazemos diagnóstico no pré-hospitalar. Nós o que fazemos no pré-hospitalar é dizer assim, há aqui algo que é suspeito, e a suspeita é a alteração na face. É a alteração na falta de força num membro. É uma alteração de discurso, isto pode ser um AVC. E este alarme deve sempre ser feito ao ser identificado qualquer uma destas alterações. Porque o objetivo do pré-hospitalar, como eu dizia, não é diagnosticar, é sinalizar. Não, caímos, não devemos cair na tentação de dizer, ok, isto é só uma pessoa que está embriagada, mas se calhar sempre suspeitar pelo pior, é isso? É isso mesmo, nós sinalizamos. Depois, obviamente, que em muitas situações não vamos estar perante uma via verde AVC. Mas o objetivo é sinalizar, e como dizia bem o António, numa primeira fase temos sempre o médico CODU a dizer não me parece que seja, mas vão até ao hospital. E depois temos a resposta hospitalar de se efetivamente era ou não. Portanto, este é o caminho que o pré-hospitalar deve fazer. Os meios sinalizam. E, acima de tudo, como percebemos, os meios que mais respondem a uma suspeita de um AVC são meios com técnicos e de emergência. E os técnicos de emergência têm aqui um papel crucial, que é alertar. É este alerta que é dado para o médico regulador que está no CODU e é este alerta que depois nos faz encaminhar a situação e perceber se no final, ok, não estamos perante isso. E depois temos o outro extremo, que é, se tiver as três alterações ou se tiver uma outra escala, que apesar de ser mais complexa, é uma escala que tem uma importância extrema, que é, se além da Cincinnati, que no fundo só identifica estes déficits, a escala de Race é então muito mais indicadora da gravidade. E essa também se torna crucial na referenciação do doente. Mais uma vez, o médico regulador, perante esta informação, perante uma informação de uma escala de Cincinnati, perante toda a história clínica do doente, perante as circunstâncias, que no fundo é perante um registro ITIMS completo, pode tomar a melhor decisão. Ok, muito bem. E pegando nessa questão dos meios, e falou que a maior parte deles, dos AVCs, são detectados, digamos assim, ou assistidos no pré-hospitalar por meios somente com técnicos, há aqui uma questão que é colocada e que penso que será oportuno responder agora, enquanto tentamos resolver a questão da apresentação. Basta um destes, se a suspeita de um acidente vascular cerebral é ou não critério para a ativação de uma viatura médica, ou seja, de um meio mais diferenciado. Não sei quem é que quer responder, se a doutora Filipa, se o doutor António Martins, coloco à vossa consideração. Acho que a resposta vai ser semelhante. Eu vou dar a primeira resposta e depois passo ao António, porque o António, como médico regulador no CODU, também terá mais algo a acrescentar. Globalmente, um acidente vascular cerebral
não coloca em risco de vida o paciente, a não ser que tenha compromisso, como o António falou ao longo da sua apresentação, de funções vitais, nomeadamente se tiver compromisso da via aérea, aí terá que ser ativada uma viatura médica. Portanto, há aqui fatores que podem identificar a necessidade de uma ativação de uma viatura médica. Porque enquanto a resposta no AVC, a resposta tem que ser rápida, tem que chegar rapidamente ao sítio certo para se fazer terapêutica, que é terapêutica hospitalar, mas em termos de risco imediato de vida, só em algumas circunstâncias que estão claramente ligadas à gravidade da avaliação feita por quem está no local. António. Eu iria só acrescentar, aqui a questão de pedir um apoio diferenciado e ter uma viatura médica ou massiva, seja o que for, vai pela gravidade da vítima em si, tal como temos as outras situações, a avaliação ABCDE, parâmetros com alterações em que realmente é necessário um apoio mais diferenciado, faz sentido enviar então a ajuda diferenciada. Só por ser um AVC. Não é isso que vai condicionar a maior gravidade da vítima. E, portanto, se ela estiver estável, pode perfeitamente ser a equipa de técnicos, ou a equipa de bombeiros, ou a equipa de suporte básico que irá fazer então toda a abordagem, toda a gestão da vítima até chegar ao hospital. Ok, muito bem. Eu penso que já estamos em condições para prosseguir com a apresentação do PowerPoint. Passa publicidade. Eu vou, não sei se quem é que quer conduzir agora a questão dos processos assistenciais do AVC, se é o Dr. António Martins, se é a doutora Filipa. Eu, António, obrigado. Eu vou continuar. Espero eu Ok. conseguir aqui a passagem dos slides. Se não, sou eu que estou a controlar deste lado. Se não conseguir, aviso que eu Ok. vou avançando. Eu vou estar atento à sua conversa e vou tentar seguir. Ora bem, eu há pouco mostrava-vos um bocadinho aquilo que é o registro iTeams e da avaliação que nós conseguimos ter a partir do iTeams, dos resultados dos nossos meios INEM e dos meios dos parceiros que já estão a trabalhar neste sistema informatizado. Aqui, queria mostrar-vos um bocadinho o que é que o processo assistencial do AVC vai buscar a esse registro informatizado como dados que são dados de valor no contexto do AVC. Falávamos há pouco do fluxo tetricose, déficit motor oscilativo. Percebam que apenas 50% destas ativações foram neste contexto. Portanto, o AVC, muitas vezes, pela própria pessoa que liga, não é claro na identificação. Temos aqui uma questão importante na literacia para a saúde, que é muito importante. É importante que o cidadão consiga, ao fazer a chamada 112, conseguir explicar o que é que efetivamente se passa com ele. Esta percentagem de apenas 50% daqueles que foram para os meios do INEM e destes 21 parceiros que fazem parte do projeto iTeams foi efetivamente baixo. E acreditamos que aqui há um caminho a melhorar. E o início, o tempo de início da sintomatologia também nos mostra isso mesmo. Reparem que, apesar de termos 44% que têm os sintomas há menos de uma hora, todos os outros doentes tinham sintomatologia há bem mais tempo. E tempo aqui é fundamental para o sucesso. Depois, outro dos temas que nós acabamos por abordar dentro do processo assistencial são os antecedentes que os doentes têm e como é do conhecimento geral a hipertensão, a dislipidemia, a diabetes, a obesidade, o tabagismo, são fatores de risco para um AVC e nós conseguimos desta população que efetivamente suspeitamos que poderia ter um AVC e para a qual ativamos uma possível via verde. Há aqui um elevado número de fatores de risco. Reparem, nos doentes que foram atendidos pelos meios INEM e pelos 21 parceiros, portanto, estamos a falar ao todo de 180 ambulâncias barra VMER CIVs, e reparem que a maior percentagem eram os doentes mais graves, aqueles que tinham três déficits identificados na escala de Cincinnati. A escala de Rice, o seu preenchimento ainda precisa de ser otimizado. E a escala de Rice é fundamental porquê? Nós compreendemos e haveremos de ter em breve um produto. Ele já existe no Aprender INEM, é dado algum relevo à escala de Rice, mas temos a intenção de criar mesmo um produto específico para a escala de Rice,
para que ela seja bem compreendida e que seja bem compreendido aqui a vantagem de a realizar. A escala de Reis define um grande território vascular cerebral e é um alerta para que este doente com uma escala de Reis superior a 5 possa ter indicação para ir direto para uma trombectomia. Claro que terá sempre que passar por um TAC, claro que terá sempre que passar por um serviço de urgência, mas é completamente diferente chegar a um serviço de urgência com a indicação de que tem uma Reis superior a 5 e aí os colegas da urgência já vão ter essa atenção e logo após realizarem o TAC poderão ativar nos hospitais que têm a equipa para a trombectomia e vejam isto um bocadinho à semelhança daquilo que já existe com o enfarte no contexto de fazerem cateterismo. António Borges, não consigo passar o slide, obrigada. No fundo, em resumo desta pequena amostragem que existe ainda dos registros iTeams, dizer-vos que em 2021 foram identificados 1.254 situações de suspeita de via verde AVC e temos aqui a distribuição em termos geográficos. Eu, antes de passar a palavra ao António Martins, que vos vai falar de um outro registro, que é o registro de AVCs que tem acompanhado o INEM nos últimos anos, que é um registro que se chama INEM-SI. É um registro que é feito nos CODUs, é um registro que é feito pelos médicos do CODU, é um registro que é feito paralelo àquilo que é a função deles de regulação, portanto, eles além de terem que dar resposta a muitas das coisas que estão a acontecer no CODU, ainda conseguem ter esta disponibilidade para ir preencher informação num registro paralelo e que é muito útil e tem sido excelente para agregar a informação sobre os AVCs que têm vindo a acontecer nos anos para trás. A diferença aqui entre o INEM-SI e o iTeams é que o iTeams funciona na rua e é feito pelas ambulâncias. O INEM-SI é um registro feito no CODU com a informação que colhe das ambulâncias. No futuro, e esse é um objetivo do INEM, é algo que pretendemos ter para o próximo ano, ou já é para o próximo ano, para este ano de 2022, portanto, o objetivo é conseguir juntar toda esta informação numa única base de dados e centralizá-la e permitir que o INEM possa dizer que entre o seu CODU e os seus meios consegue ter toda a informação sobre os AVCs a que atendemos. Deixem-me salientar o seguinte, antes de passar, fizeste bem passar o slide, já passo a palavra ao António Martins. Não se esqueçam que os meios INEM são uma pequena percentagem do CIEM. Hoje em dia, e antes de aparecer esta nova estrutura e este novo projeto que eu vos estou a falar, que é o iTeams CODU, a grande parte dos meios que respondem ao AVC pertencem aos bombeiros e à Cruz Vermelha e não têm sistema informatizado iTeams. E, portanto, a única forma que tínhamos até aqui era mesmo este trabalho que foi feito ao longo dos anos pelos médicos reguladores. António Martins. Obrigado, Filipe. Ora, portanto, dando então continuidade à apresentação de dados e no slide seguinte também já vão perceber realmente a diferença entre os dados que temos do iTeams neste momento e os dados que temos no INEM-SI. E uma vez que o INEM-SI é preenchido no CODU pelos médicos reguladores, acabamos por ter muito maior proporção, digamos assim, ou maior número de dados, uma vez que todas essas vias verdes que foram ativadas vão ter um registro no INEM-SI. E daí que os meios que também não têm iTeams neste momento também têm esse registro no INEM-SI. E o que é que nós então observamos no ano passado? É que não temos propriamente uma diferença entre sexos. Tanto afeta homens como afeta mulheres, praticamente na mesma proporção. E também percebemos que a maior parte das ativações são feitas em contexto urbano, ou seja, são em zonas que também têm normalmente um hospital mais perto e conseguem os meios chegar muito mais rapidamente às vítimas. Analisando a distribuição dos grupos etários, vemos que a idade ativa é uma percentagem a cerca de 25%, portanto temos um quarto das ativações a serem em idade ativa e depois a partir dos 65 anos vemos então que temos a maioria das ativações das vias verdes de AVC, sendo que a maior fatia é entre os 75 e os 84 anos.
portanto, em uma população muito mais idosa. Conseguimos também analisar os tempos que vão decorrendo entre o início de sintomas e a chegada ao hospital e decompô-los nas suas várias etapas. Daí a grande importância de estarmos sempre a chatear para nos darem a informação certa, para darem os estados atempados, etc. Portanto, nós verificamos que em 2021 tínhamos, entre o início de sintomas e a chegada ao hospital, uma mediana de cerca de 2 horas, ou seja, até 50% das ativações foram em menos de 2 horas, mas temos aqui 50% que foram em mais de 2 horas. E este é um grande problema que nós deparamos e que nós percebemos na avaliação deste último ano, é que realmente há uma demora entre o início de sintomas e a chegada ao hospital. E então vamos perceber porquê. Vemos então que, não, ainda é atrás, ainda nestes gráficos. Nestes gráficos, então, o que é que nós percebemos? Que o tempo entre a chamada 112 e a chegada dos meios ao local se situa em cerca de 16, 17 minutos, a mediana, ou seja, os meios chegam rapidamente às vítimas, chegam rapidamente ao local. E temos simplesmente uns extremos, ou seja, situações excepcionais em que podem demorar até 2 horas e que isto são situações que pontualmente podem acontecer. Há algum problema no meio ou alguma falta até de ambulâncias que por vezes acontece e infelizmente isso é uma realidade que atualmente sabemos que existe e por aí pode demorar mais algum tempo. Mas a grande maioria das situações são realmente atendidas em tempo útil e rapidamente. Então vamos ver se é na chegada ao hospital. Entre a chamada 112 e a chegada dos meios ao hospital, também temos cerca de 60 minutos, 50%, ou seja, a mediana. E o terceiro quartil vai até aos 77 minutos, ou seja, 75% das ativações vão até 77 minutos. Portanto, nós vemos que não é aqui que temos o problema. Nós rapidamente conseguimos chegar ao pé das pessoas e rapidamente conseguimos pô-las no hospital, no local adequado, no tratamento adequado. O grande problema está então no tempo que decorre entre o início de sintomas e a chamada 112. E isso é algo também que temos de batalhar e é muito importante nós conseguirmos que a população esteja sensibilizada para este ponto. Porque é realmente onde nós conseguimos ganhar efetivamente algo, e conseguimos reduzir este tempo. Se conseguirmos reduzir este tempo, já ganhamos imenso para, a população. Agora sim, vamos para o seguinte. E então verificamos aquilo que eu vos falava há bocado. No INEM-SI, nós tivemos 5.186 registros, uma média de cerca de 16 por dia. Portanto, nós temos uma casuística bastante elevada de AVCs, mas mesmo assim nem todos chegam por ambulância, nem todos ligam 112 e, portanto, é algo que também temos que incutir nas pessoas, detectam os déficits, ligam 112. E depois vemos a distribuição destas ocorrências. A maior parte situou-se na área de atuação da Delegação Norte, a Delegação Centro com 14% e depois a Delegação Sul, dividida entre Lisboa e Faro, com 32% e 5%, respectivamente. Aqui, chamando a atenção para os status, aquilo que já fomos vendo até agora, que já fomos falando, toda a gente conhece os status, podemos passar assim. E então percebermos porque é que é importante termos status. E é precisamente por isto, porque nós precisamos de medir e melhorar a atuação das nossas equipas. Precisamos de saber como é que elas estão a atuar e se temos algo para melhorar ou como é que podemos melhorar. E só podemos fazer isso se medirmos. E como é que nós podemos medir? É precisamente através dos status. Nós sabemos quando é que as equipas foram para o local, quando é que lá chegaram e quando é que chegaram ao hospital. E aí conseguimos perceber constrangimentos que possam estar a existir. Além disso, nós temos também que medir e melhorar o encaminhamento adequado. Se nós tivermos locais onde temos demasiado tempo para chegar ao hospital,
provavelmente temos que conseguir investir em algum protocolo ou alguma ativação de uma via verde AVC num hospital mais próximo que possa existir eventualmente nessas situações. Mas para isso nós temos que saber e temos que medir. E, portanto, é preciso avaliar esta via verde e melhorar a atuação do INEM através destas situações e através também dos Estados. E assim nós conseguimos sempre ganhar na assistência às vítimas. Ainda não tinha acabado, só mais um bocadinho. E neste momento, e enquanto nem toda a gente tem iTeams para poder preencher, a grande importância também do registro dos tempos, o mais fielmente que consigam fazer, e a grande importância também de passarem estes tempos ao caso. Acabam a ocorrência e, por favor, deem estes dados ao CODU. Volta e meia é preciso pedir, pronto, as pessoas também acabam por não ter hipótese de passar estes dados, mas é muito importante nós termos isto e é precisamente por aquilo que vimos até agora que é importante nós termos esta informação e termos os tempos de chegada aos vários locais. E agora passo outra vez à Filipe. Ok, acho que me cabe a mim terminar aqui a nossa apresentação. Eu queria só, antes de mais, ainda falar-vos de vários pontos ou de alguns pontos cruciais aqui em termos evolutivos naquilo que é a identificação da via verde ABC. Dizer-vos, e como explicava o António, que os status que são identificados e que são gravados e que são guardados e que são aqueles que valem como hora de chegada são os status Siresp. Meios INEM precisam de otimizar os status Siresp, porque aquilo que foi adotado pelo INEM é que a hora de chegada ao local, a hora de chegada ao hospital, são baseados no status Siresp. Sem eles, a nossa informação fica coxa, a nossa capacidade de análise fica coxa. Dizer que o projeto iTeams CODU e iTeams Mobile são dois projetos que são do INEM, apesar de terem uma parte da sua coordenação no Departamento de Emergência Médica. Estes dois projetos, e começando por o iTeams Mobile vai permitir que as corporações de bombeiros da Cruz Vermelha, a partir de junho deste ano, portanto vamos acreditar que até ao final do ano, possam ter a capacidade, adquirindo equipamentos mais baratos, de poderem fazer o registro informatizado e contribuírem para aquilo que é a nossa análise no terreno. E depois dizer-vos que há um outro projeto, esse também para entrar em meados de junho, que é o projeto iTeams CODU, que vai permitir ao CODU, com a informação que vem diretamente dos meios que não têm iTeams, pelo menos fazer registros daquelas que são as situações das vias verdes ou dos doentes críticos. E receber as vossas passagens de dados que não vêm a iTeams e tentar ter um resultado do trabalho que é feito nacionalmente por todos nós, por todos aqueles que somos SEAM. Este último slide tinha como objetivo dizer-vos que existe o Aprender INEM, que existem no Aprender INEM várias formações, entre elas existe a formação da Via Verde AVC. É uma formação que já existe há algum tempo, de tal maneira existe há algum tempo e foi bem acolhida pelos formandos, que até à presente data tivemos quase 5 mil inscritos, 4.918 inscritos, e terminaram o curso com a emissão de certificado 4.049 técnicos, entre todos nós, que poderemos fazer esta formação. Dizer-vos que do lado do processo assistencial do AVC, pretendemos, em colaboração com o DFEM, continuar a contribuir para este Aprender INEM. Relativamente ao AVC, queremos e temos como objetivo, até ao final do ano, ter mais um ou dois produtos pedagógicos especificamente direcionados para o AVC. E, claro, gostaríamos de continuar a contar convosco para terem estes valores de adesão tão elevados como os registados até agora neste produto que é a Via Verde ABC. António Borges, obrigada e passas às perguntas, por favor.
Muito bem, obrigado a ambos pela vossa exposição, pela vossa apresentação e vamos passar então às perguntas que já são algumas em número considerável. Eu vou fazer se calhar aqui a leitura de duas a três questões e depois entre vós os dois veem qual é que será a pessoa mais indicada para responder, que penso que será qualquer uma, mas portanto escolhem entre vocês. Começamos então pela primeira pergunta. Se o critério tempo para a inclusão na Via Verde da ABC é igual em todos os hospitais ou pode variar de hospital para hospital? Outra questão é, acontece inúmeras vezes que vítimas que têm sinais e sintomas compatíveis com a ativação da Via Verde da ABC e após passagem de dados, a mesma não é validada. E outra questão é, porquê é que o médico do CODU não ativa uma via verde do ABC por não ter todos os sinais e sintomas declarados? Ou seja, não chegam sequer a fazer a ponte com o hospital. Não sei se querem responder já a estas perguntas que eu coloquei. Queremos, António. Queremos. Deixa-me dizer o seguinte. Eu vou só fazer aqui um pequeno apontamento como internista. E dizer que os critérios para admissão de via verde AVC nos hospitais têm por base critérios internacionais e nacionais. Ou seja, a verdade é que aquilo que acontece, porque que algumas situações que nós identificamos no pré-hospitalar como uma potencial via verde e depois não se traduzem em vias verdes dentro do hospital, tem por base aquilo que eu disse há pouco. A nossa função no pré-hospitalar é sinalizar. E ao sinalizarmos no pré-hospitalar, não quer dizer que na admissão hospitalar o colega que esteja a assistir esse doente possa entender que por várias razões, e as várias razões estão ou melhoria dos sintomas, ou porque este doente de alguma forma não tinha aquele diagnóstico e assume um diagnóstico diferente, ou porque em termos de tempo, afinal a situação já tem bem mais tempo de evolução e assim se apercebe, ou porque, portanto, poderíamos entrar por aí fora, até, ou porque o grau de dependência deste doente era elevadíssimo, ou porque a escala de NICE é demasiado baixa e eu não vou entrar aqui em questões técnicas e, portanto, o hospital é soberano depois na decisão se inclui ou não na via verde hospitalar. A nossa inclusão na via verde pré-hospitalar é sinalização de potencial caso de AVC. Falaram de passagem de dados não validada e aqui também tocaram na questão do médico CODU. E eu aqui deixava para o António Martins, que é médico CODU, melhor explicar este lado. Eu começo até pela primeira pergunta, o critério de tempo. O critério de tempo é igual em todos os hospitais, tal como a Filipa estava a dizer, os critérios estão definidos internacionalmente e nacionalmente e, portanto, são iguais para todos. O que pode acontecer é que há hospitais que não têm certo tratamento a partir de um certo tempo de evolução e isso pode condicionar tanto o tempo que a vítima demora a chegar a um hospital com a terapêutica necessária, ou até a própria inclusão em si na via verde intra-hospitalar, se tivermos, por exemplo, perto das 24 horas, que é atualmente o limite máximo para se incluir numa via verde AVC. Mas lá está, a terapêutica também depende da evolução, ou seja, nem todos os hospitais têm terapêutica para doentes com sintomas até 24 horas. Relativamente à validação ou não dos dados e da passagem de dados, quando ela é feita. Tal como eu já disse há um bocado, há situações e situações. E, por vezes, dependendo do grau de dependência, dependendo da sintomatologia apresentada, da patologia prévia também que as pessoas têm, etc., etc., pode uma vítima ter uma característica e uma vítima seguinte ter outras características, apesar de ambas terem, por exemplo, um déficit motor, mas que condiciona que uma seja incluída e a outra não. Por exemplo, se uma for dependente e a outra não for dependente,
isso já condiciona a inclusão e a validação da via verde ABC. Portanto, cada caso é um caso e todas elas têm que ser analisadas individualmente. Nós não podemos dizer simplesmente que só porque toda a gente tem o sintoma A, o sintoma B ou o sintoma C, vai ser automaticamente uma via verde AVC. Porque senão, então, não precisávamos ter alguém a validar a via verde. Simplesmente era a identificação, era a chapa 5 e está feito. Ou seja, Por o isso é que critério da temos. ativação, peço desculpa, Dr. António, para ficar claro, Sim. o critério da inclusão ou não do utente na via verde do AVC, seja ela pré-hospitalar ou hospitalar, é sempre um critério clínico. Ou seja, Exatamente. tem que ser sempre um médico regulador a avaliar aquilo que são os sinais e sintomas que os meios detectam ou as pessoas detectam na rua e transmitem ao CODUB e depois. Decidir incluir ou não, mediante aquilo que é a sua avaliação enquanto profissional, enquanto clínico. Exatamente. E aliás, o papel muito importante de quem está na rua, principalmente dos técnicos e dos enfermeiros e até dos médicos que estão nas enfermeiras, é muito importante que consigam transmitir a avaliação que fizeram o mais fidedignamente possível para nós podermos conseguir também, no CODU, validar e avaliar essa vítima, porque vão ser os nossos olhos. Nós não temos os olhos na rua e, portanto, quem lá está tem um papel fundamental para percebermos a situação tal e qual como ela é. E para depois também podermos, em caso de dúvida, discutir com os colegas da Via Verde da AVC Hospitalar para decidir então a inclusão e a ativação da Via Verde completa. Uma pergunta para deixar isto claro, e se calhar é uma pergunta um bocado estapafúrdia, e peço desculpa pelo uso da expressão. Pode um doente com todos aqueles sinais e sintomas da escala de Cincinnati não ser incluído numa via verde ABC? Posso responder? Força. Eu queria aproveitar para responder para dizer o seguinte: uma via verde ABC no pré-hospitalar não pode. Ok? Se tiveres uma escala de Cincinnati de 3, com alteração, assimetria facial, alteração no discurso e déficit motor, de novo, de instalação com menos de 24 horas, no pré-hospitalar será muito difícil nós não assinalarmos este doente como uma potencial via verde. Ponto. Hospital. E aqui era importante esta percepção. O hospital admite o doente. E põe um eventual via verde. Dentro do hospital, muitos destes doentes deixam de ser via verde. O que é uma via verde no intra-hospitalar relativamente ao AVC? Os doentes com AVC no hospital são identificados com o objetivo de um tratamento rápido. E o tratamento rápido traduz-se em dois tipos de tratamento. Ou se faz um fármaco, que pode ajudar a resolver a sintomatologia do AVC, ou se faz um procedimento que é uma trombectomia e que só alguns hospitais centrais mais diferenciados é que têm. Para ambas as coisas há critérios. E a primeira questão passa pela realização de um ataque de crânio. Portanto, percebam que dentro do hospital muita coisa é feita, entretanto, que pode dizer que aquele doente já não é uma via verde ABC, que não vai poder fazer nem a terapêutica, nem o procedimento. Porque não só pela janela de tempo, e essa é uma obrigação nossa do pré-hospitalar, de os colocar lá rapidamente, mas dentro do hospital, mesmo com os déficits todos, se faz um TAC e tem um AVC hemorrágico, deixou de ser uma via verde prioritária para realizar uma terapêutica, ou médica ou técnica. Não sei se eu consegui explicar isto melhor, António Borges. Eu penso que sim, que Eu ficou até ia pela. acrescentar Sim, só força. mais uma questão. Depois entra também o grau de dependência. E daí a importância de quem está na rua conseguir também avaliar todas estas situações. Porque se nós formos junto dos colegas da Via Verde Hospitalar e dizer que temos uma pessoa com um grau de dependência elevado, obviamente que aí o investimento que vai ser feito nessa pessoa. Em termos de terapêutica, não é o mesmo que vai ser noutra situação. Ou seja, se temos um déficit que pode ser recuperado, tudo bem, vai ser feita uma terapêutica mais agressiva, por assim dizer. Se temos um déficit que já existia previamente, já vai ter uma abordagem ligeiramente diferente e a recuperação que vamos ter daí já não vai ser tão grande.
Portanto, as prioridades dentro do hospital também vão ser diferentes consoante esta avaliação também inicial que as vítimas já têm. Muito bem. E reforço então que é fundamental, é para os meios que estão no pré-hospitalar e até para as próprias pessoas que contactam o 112, é identificar, saber identificar os sinais e sintomas, passar corretamente a informação ao Centro de Orientação de Doentes Urgentes e depois, mediante aí, seguir as indicações que são dadas pelo CODU, não invalidando que, eventualmente, numa chegada ao hospital, eu possa ser ou não incluído na via verde hospitalar, e não quero isto dizer que qualquer uma das partes aqui António Borges, possa ter se possa. deixa-me te dar um outro exemplo que é muito clínico. Imagina, há pouco falavas das três alterações na escala de Cincinnati, ter uma escala de Cincinnati de três. Estas situações são provavelmente AVCs que teria muito interesse ter uma escala de Rice para perceber qual era efetivamente a potencialidade de ter um grande vaso envolvido. Mas passamos para uma outra situação até mais simples. Eu apenas tenho um ponto na escala de Cincinnati. Continuo a ter o risco desta situação ser um AVC. Mas só para perceberes relativamente àquilo que se passa dentro do hospital. Dentro do hospital é aplicado ao doente que entra com a suspeita de um AVC uma escala, que é a escala de Nice, que no fundo o que é que ela diz? Este doente tem ou não aqui déficits suficientes que justificam fazermos a terapêutica. Imagina, um doente que entra com uma escala de Cincinnati de 1, pode ser triado no hospital até como uma possível via verde AVC, os déficits serem tão pequeninos que o que acontece é que faz TAC, não vê lesão, os déficits são muito baixos e então não tem indicação para fazer a tal trombólise ou a trombectomia. Muito bem. E portanto, acaba por sair mais precocemente da tal via verde. Ok. E Aqui. outra das questões também importantes neste caso é que se nós temos. Todas as intervenções têm riscos. E, portanto, se os ganhos que nós vamos ter são menores do que os riscos, obviamente que não vai ser realizado. Muito bem. Vamos então aqui, já vamos quase com 2 horas de não, perdão, 1 hora e 1 quarto, estava aqui a ver o relógio errado. Mas já passámos aquela hora que tínhamos estabelecido para a duração desta sessão. Há aqui outra questão que é, a passagem de dados deve ser antes, ou após, a realização do preenchimento das escalas de Cincinnati e de Rice. Eu penso que essa questão já terá ficado implicitamente respondida há pouco, mas, no entanto, fica aqui a questão que foi colocada. E eu vou passar a ler outra. No caso da vítima apresentar critérios que levem à suspeita de possível AVC e acionar o CODU, estes é que irão sugerir ou não que a vítima tem critérios para via verde AVC, ou nós é o que devemos requisitar? Também já terá ficado implicitamente respondida, no entanto, convém esclarecer. Doutor António, eu não sei se quer já responder a estas duas questões. Posso já responder? Portanto, escalas antes de passarem os dados, que é para termos toda a informação necessária, e a informação prévia é importante, mas no local têm sempre de confirmar toda a informação e obter a informação o mais detalhada possível para, lá está, são os nossos olhos, têm que ter a informação mais detalhada possível. Muito bem. Eu penso que todas as questões, portanto, há aqui muitos comentários na parte das questões e poucas questões, digamos, de substância. Há muitas questões que se referem a aspectos de episódios concretos que, obviamente, não poderão ser comentados porque se referem, obviamente, a episódios concretos e nós não estamos na posse de todas as informações para as poder comentar e nem é esse o nosso papel aqui, na verdade. Eu penso que, de uma forma geral, todas as questões já foram respondidas, aquelas que eram possíveis de responder. Eu penso que poderemos, dado que já vamos com 1 hora e 20, encerrar por aqui este webinar, dar a oportunidade ao Dr. António Martins e à Dra. Filipa Barros para umas palavras finais antes de encerrarmos este webinar. Dr. António, por favor. Ora, então, para terminar, muito obrigado por terem estado todos presentes a assistir a este webinar. Espero que tenhamos contribuído para perceberem, pelo menos, a importância da via verde AVC e que
tínhamos conseguido satisfazer aí, pelo menos, dar resposta a algumas dúvidas que pudessem existir relativamente a este assunto, ao AVC e à Via Verde da AVC. E, no fundo, é mesmo agradecer a vossa presença. Doutora Filipa. Obrigada a todos. Dizer-vos que existe uma equipa da Via Verde AVC no INEM que está a tentar e melhorar e trabalhar todo este processo. Acreditamos que vamos conseguir, nos anos que aí vêm, otimizar aquilo que é o tratamento ao doente com AVC. E depois apelar ao registro, apelar ao registro bem feito, ao preenchimento dos campos que são importantes, porque no fundo é isso que nos vai ajudar a nós que estamos na retaguarda a analisar a situação do doente com AVC e que nos vão apontar caminhos de melhoria. Mas só um último apelo, além dos registros, o Aprender INEM é uma ferramenta que nós, equipa do processo assistencial do AVC, vamos otimizar, vamos encontrar aqui, vamos promover aqui novos produtos e, portanto, o Aprender INEM é um bom contacto entre o INEM e o resto de todo o SEAM. Obrigada. Obrigado, doutora Filipe. Obrigado, doutor António Martins, por este que foi o webinar dedicado à Via Verde do AVC e que foi realizado pelo INEM para assinalar o Dia Nacional do Doente do AVC, que se comemora hoje, ou que se assinala hoje, no dia 31. Obrigado a todos pela vossa presença. Como é normal nestas iniciativas, o evento foi gravado, será disponibilizado brevemente nos nossos canais habituais para que possa ser revisto caso tenha ficado alguma dúvida. Relembrar a todos que todos somos atores importantes quando toca ao AVC e agradecer a todos mais uma vez a vossa presença. Não se esqueçam nunca que a emergência médica começa em vocês. Em caso de emergência, devem ligar 112. Obrigado a todos e uma boa tarde.